tanto de base que essa mulher passa na cara, gente. Já vê isso. Bora testar. Vamos começar passando o batom rosa aqui. É na cara todinha, gente. É isso mesmo. Nem o bigode escapa. Agora vamos entrar com a base. Eu até abri aqui, ó. Ai, que agonia! Outro lado. Gente do céu. Ela espalha com a mão, assim. Ai, que aflição! Com a esponja, ó. Ai, eu tô muito agoniada, muito agoniada. Olha essa situação. Gente, eu desisto. Tá abrindo, tá aparecendo todo batom aqui. Não, não. Isso não funciona, eu não sei porque eu insisto. Pelo amor de Deus. Ninguém fala comigo agora que eu vou pro banheiro. Cabe o meu ar. Eita, que agora é boca e olho junto. Gente, que prático. Mas será que funciona mesmo? Bora testar. Pega a tua fita aqui embaixo primeiro. Em cima. No olhinho. E no olho. Tá tudo bem. Batom. Passa com o dedo erro aqui assim, ó. Tudinho. Sombra preta. Vou passar um lado de cada vez que eu não tô doida. Aqui, ó. Rente a fita, ó. Calma que houve um equívoco. Não tem que ir depositando assim, não. Tem que puxar do final pra cá, ó. Vou consertar esse lado. Bora tirar, bora tirar. Ó. Ah. Aí é com vocês. Deu certo ou não? Come when you want. Come when you want. Eu amo truque pra passar batom. Acho que vocês já percebendo, né? Mas com cotonete? Será que dá certo? Bora testar! Passa batom no cotonete todinho, ó. Tame. Tame. Aqui, aqui e aqui. Cagou um pouquinho aqui, ó. Mas que dificuldade! Eu tô toda suja, ó. Agora eu vim passando batom normal. Ficou assim. Peraí que eu vou limpar. Tudo cagado. Que humilhação. Ai, gente, não gostei não. Tá tudo cagado. Ninguém fala comigo. Uau, come when you win. Chocolate. Gente, será? Tem que começar derretendo. Gente, queimou. Queimou. Vou tentar fazer mais longe assim, ó. Cheio de queimado da porra. Consegui, ó. Delineado. Ó. Agora, batonzucho. Tame, ó. Gente, o batom não tá dando certo. Tá craquelando, eu tô comendo. Ó. Eu disse pronta. Gente, não dá. Não consigo parar de comer. E o batom ficou assim, ó. Se ele gostar, ninguém vai comer. Come when you want. Come when you want. Mais um trucão pra passar batom vermelho. E dessa vez é com palito de dente. Será que dá certo? Bora testar. Porque o negócio comigo é o quê? É babado, menina! Passa o batom no palito e contorna a boca, ó. Aqui. Tame. Aqui faz um X. Depois um traço. Ficou assim, tudo cagado. Gente, será que isso vai dar certo? Eu disse pronta. Menina, não sei se deu certo. Tem batom fora da boca, ó. Ó. Mas se fizer direitinho, dá certo. Come when you want. Come when you win. Come in the morning. O ato larulônico tá diferente. Larulônico. Iralônico. Ilarulônico. Gente. Bora lá, bora testar. E bora ver se dá certo. E se não der certo, eu vou falar. Porque o negócio comigo é
babado, menina. Ui! Agora que eu notei que eu tô de pijama. Cola de cílios. Aí passa aqui, ó. E espera secar. Eu acho que secou. Hora da verdade. Tem que esperar um pouquinho. Gente, pelo amor de Deus. Olha isso. Que humilhação, meu Deus. De perto, de perto. Não, gente, não. Já até desgrudou. Posicione o papel por trás dos seus cílios, passando a máscara com o auxílio do papelzinho por trás. E olha isso, gente. Isso aqui são os meus cílios. Menina, como o cílio ficou grande? Difícil é deixar esse aqui pata de aranha. Mas bora testar. E vamos ver se dá certo. Porque se não der certo, vocês já sabem. Eu vou falar. Porque o negócio comigo é babado, menina. Deixei o papel desse tamanho aqui. Posiciono ele por trás do cílio. E tame. Haja rímel aqui. Vai contar o papel. Vou pegar outro e continuar. 84 anos depois. E ficou assim. Eu não vi muita diferença, não. E eu passei 369 camadas de rímel. O que, que eu fiz de errado? Será que foi a máscara? O que vocês acham? Eu acho que os cílios dela já é grande. Come when you want. Come when you want. Sapato, gente. Com sapato! A sola do sapato! Até onde eu vou com esses testes? Bora testar! E bora ver se dá certo. Se não der certo, eu vou falar. Porque o negócio comigo é babado, menina. Base. E vem aqui, ó. Batidinha, menina. Base, ok. Contorno agora. Ó, ó, ó. Narizinho agora. Tem que ser de bico fino. Ó, ó, ó. Batonzucho. Eu disse pronta. O que vocês acharam? Menina, eu tô um nojo. Ninguém fala comigo. Pra que pincel, gente? Come when you want. Come when you win. Come in the morning. Eu acho. Tipo assim. Agora o vermelho. Agora o rosa. Que linda, linda. Iluminador líquido. Sim, até isso. E base. Outra base. Muita coisa na minha cara. Eu tô muito nervoso. Corretivo. Agora bora espalhar. Com a mão. Tame. E agora, meninas? Batidinha. E esse foi o resultado. Minha pele tá assada. De tanto batidinha. E ficou um pouco rosada. Estão vendo a diferença? O que será que eu fiz de errado, mulher? Ó, ó. Vocês gostaram? Fariam essa técnica? Come when you want. Come when you win. Come in the morning. Não. O buraco no meu nariz vai ficar maior do que já é. Olha aí. Meu Deus, que humilhação. Mas tudo bem. Bora testar. E bora ver se dá certo. Se não der certo, eu vou falar. Porque o negócio comigo é babado, menina. Ui, tá. Primeiro ela começa fazendo a marcação aqui, ó. Isso não vai dar certo. Aqui agora. É isso aqui, ó. Agora bora esfumar. Iluminador na pontinha. Não, gente, não. Close, close. Debaixo, debaixo. Onde foi que eu errei? Eu tô sentindo que eu fiz alguma coisa de errado. Mas e aí, gostaram? Fariam essa técnica? Come when you want. Come when you win. Come in the morning. Mulher, mas tu insiste, né? Roxo embaixo da base, é? Tá bom. Esse vocês marcaram muito. Então bora ver se dá certo. E se não der certo, eu vou falar. Porque o negócio comigo é babado. E vamos despintar toda. Eu disse pronta. Gente, pelo amor de Deus. Eu não tenho maturidade, eu não tenho. Tá bom. Hora da verdade. Batidinha, meninas.
367 camadas de base e eu sigo aqui. Batidinha. E esse foi o resultado. Gostaram? Eu tô um nojo. Não tem como dar certo. E antes que vocês falem, minha base é de altíssima cobertura. E mesmo assim eu tô rosa. Come when you want, come when you win, come in the morning, not in our way. Tu deixa de ser mentirosa, mulher. Nem se manca. Mas bora lá, bora testar. Já estou aqui com a minha colher. Gente, como essa colher é grande. Quase tomando na minha cabeça. Primeiro ela começa se melecando toda de base. Acho que tá bom. Agora vamos pegar a colher e espalhar isso aqui, né? Dando batidinha, meninas. Gente, isso não vai dar certo. Não tem condições. Olha a melequeira que tá isso. Engraçado que ela espalha a base e a colher dela continua ali. Então o tutorial de hoje foi esse. Uma pele bem básica pro dia a dia. Espero que vocês tenham gostado, deixa o like. Gente, não tem condições. Come when you want, come when you win, come in the morning, arena away.